Ramon pro Jean Carlos no meio, cruzou, furou o goleiro lá dentro! Gol da Ponte Preta! É gol de empate, deixando tudo igual na Arena Fonte Nova! De novo pra você, toda a jogada, bem trabalhada! Profetizou aí, não foi, Coroa? Hoje tem gol de Davó. E teve? E teve, Coroa? Teve sim. É lá, ó.